I'd run 1,000 miles if I could run with you. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje vamos organizar a compra do mês, né? Que a gente fez ontem, tem mais algumas coisas pra fazer aqui. Vou gravando pra vocês, espero muito que vocês gostem. Hoje também chegou uma coisa muito legal que a gente vai compartilhar com vocês, tá bom? Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante. Se inscrever aqui no canal se estiver chegando agora, tá bom? E acompanhar a gente também pelo Instagram, fica aparecendo aqui na telinha. E o link fica na descrição do vídeo, né? Então, sem enrolação, bora com a gente. Então, gente, olha o que chegou dessa vez. Estamos pela mega caixa, ansiosos. Vocês já devem saber. E aí, é, exatamente, pela caixa vocês já vão saber. É, já tava ansioso já. Esse aqui é lá da Foto Brasil, gente. É o nosso álbum de gestante. Ah. Ai, não tô acreditando. Olha que lindeza, gente. Vem tudo embaladinho, né, amor? Uhum. Olha. Caramba! Não tô crendo. Olha, isso é uma suspense. Né, é um suspense. Olha os seis, gente. Aqui dentro tem muito amor. Tem essa mesmo. Caixa. Muito amor, cara. Essa aqui é a parte de trás. Olha só, o pequeno spoiler da parte de trás, gente. E lembrando que eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E eu fiquei muito feliz que teve seguidora que já foi lá fazer. Postou gente, no Instagram, marcou a gente. Ficou lindo, lindo pelo que eu vi. Ela fez de casamento. É. E aí, gente, na Foto Brasil você pode fazer álbum, você pode imprimir foto. Olha, tem foto, tem álbum, tem caneca. Você faz livro, você faz estilo revista, você faz muita coisa pra eternizar. Tem várias coisas, exatamente. Né, eternizar os melhores momentos aí que a gente faz. Que tira fotos. Ainda mais hoje em dia, né? Que a gente às vezes deixa só no celular, não liga e é muito perigoso, né? Então acho muito legal a gente poder eternizar assim, gente, em álbum. Deixa eu pegar a Lourenço. Pega aí pra ele ver também. Então, como a Dani tava falando, tira as fotos aí do seu cartão de memória, tira aí do seu celular, do seu computador. Manda tudo imprime. Pra foto. Mesmo que você não faça o fotolivro, imprima, imprime, né? Lá eles também imprimem as fotos. Só você faz tudo digital ali no site ali. Exatamente. Muito fácil. E esse álbum, gente, ele é álbum estilo fotolivro. É um que a gente sonhava em ter. O nosso casamento é lá também da Foto Brasil. Né, depende, mostra do casamento. É capa dura. Exatamente. Aí tem como fazer assim ou assim também. Ou assim, tá bom? Estilo caderno, né? E a gente escolheu o estilo paisagem. É. E bora ver a capa. Que lindo! Nossa, velho, que show. E, gente, a qualidade, eu começo pela capa. A qualidade perfeita. É incrível. Mostra. Olha só. E aí a gente que também decide se vamos escrever. Aí a gente escreveu, olha, A Doce Espera por Lourenço Henrique. A Doce Espera por Lourenço Henrique. É que, filho, aqui. Você tava aqui dentro da barriga da mamãe. Barriga da mamãe. E aí você escolhe o que você vai escrever, escolhe a foto que você vai colocar na capa. Exatamente. E aqui tem, também do lado. Ó. Porque é tipo um livro, né? É. Aí que tem, lembrança da minha gestação. Aqui também a gente mandou escrever, ó, lembrança da minha gestação. Você aí, também personaliza. E também você escolhe quantas fotos, quantas páginas, tudo por sua conta, gente. É muito legal mesmo. Ah, tinha que ter, né? É, porque lá na hora de fazer, você vai escolher a quantidade de páginas que você quer pra ir colocando as suas fotos. Meu Deus, gente, que demais, amor. Nossa, deixa eu pegar a câmera pra vocês verem, gente. Abre, amor. Gente, olha que lindo. Olha isso, quando a gente descobriu. Descobrimos que você estava dentro da barriga da mamãe. É, a gente... Você estava dentro da barriga. A gente fez as legendas conforme ele for ver, sabe? Pra ele ver. Como se fosse ele, né? Olha, gente, que demais, cara. Aqui é o ensaio que a gente fez com o Rafa, né? Olha só, que perfeito, gente. Que lindo. Não, ficou linda a tela inteira, Melzinha, como sempre, né? Super participativa. Aí aqui a gente ainda não sabia o sexo, né? Né, que a gente ainda não sabia. Aí aqui a gente... A partir daqui foi do chá revelação. Foi. Que aí quem acompanhou viu aí, né, gente? E como foi nosso história, chá. Foi. É. Seja bem-vindo, Lourenço Henrique. Ah! Aí aqui, olha ficou só. Ficou lindo. Fotos do Rafa também. Foi. Ficou maravilhoso, né? E quando imprime, fica uma qualidade incrível. Ai, gente, Melzinha. Melzinha com a gente. Olha essa, que linda. Mano, isso aqui vai ficar eternizado pra vida com toda. Com certeza que a gente estourando os balão pra falar pra vocês o que que era. Porque no caso a gente já sabia, né? Que vocês viram aí o que aconteceu. O que aconteceu. Olha, gente, que lindeza. Que show. Ah, mãe do jeito. Ei, mãe. Que saudade que dá. Né? Ai, gente, amei. Nossa, lindo, que lindo, lindo.
Muito lindo, gente. Não tem como não fazer, pelo menos, né? Um, cara. Você juntar suas fotos todas. Exatamente. Essa aqui é a galera que tá sempre com a gente. A Amanda e a Brena. É, e o Leandro. E a make minha é da Rai, ficou lindo também, né? Uhum, make da Rai. Ah, na área. Ai, Fabiana. Lindo, lindo. Né? Minha mãe. Minha mãe. Aí aqui a gente já sabia, né? Né, que a gente já sabia. É, aí, gente, olha como eu tava inchada. Meu Deus, né? Surreal. E que é fotos nossa. É, nossa com ele, né? É, eu falo assim, que nós tiramos. Ah, é verdade, é verdade, gente. Olha como fica lindo. Deixa eu mostrar pra vocês. Aham, fica lindo também, né, amor? Não precisa ser foto profissional de câmera, são fotos celular. Verdade. Aí aqui já foi nosso ensaio, né? Que Lorena estava batendo na porta já. Fica o João esse, né? Ensaio do João. Nossa, que show. Ficou, essa foto ficou top? Uhum. Olha, gente, que nossa, legal. Que show, mano. Essa aqui é a capa do canal. Uhum. Nossa, que da hora. Lindo. Show, velho. Olha. Lindo, lindo, gente. Apaixonada, filho. Então é isso, gente. Várias fotos. Várias. Passa rápido pro vídeo não ficar chato, né? Vocês vendo fotos que vocês já viram no Instagram. Não, essa aqui ficou legal, né? Essa o raio. Aham, raio de luz. Uhum. É, João também arrasa. Ah, ele é essa, gente. E dá pra você colocar várias fotos assim na página. É. Ou você colocar uma foto inteira. Uhum, né? Tipo aqui, né? É. Ficou show. Olha essa. Nossa. Nossa, a barriga tava grande. Uhum, agora é que a gente vê. Né? Olha, filho, você aqui dentro. É. É, você. Ixi, Zedou. Ah, ele tá chorando porque ele tava aqui dentro. E, gente, olha o tanto que meu cabelo cresceu. Né? Caraca, já amor. Passou do peito, né? Tava dá pra acreditar? Peito, né? Ai, gente. É, com os patinhos. Que demais. Aham. E não perde em nada em qualidade. Ai, né? Que cabelo. Olha só, cabelozinho. Não podia faltar, né? Né? Ai, que lindo, amei. Nossa, que também ficou show esse ensaio. Ficou. Amor, e essa cor super combinou, né? Da bordinha que a gente tava na dúvida, lembra? Combinou o verde. É, porque tem como dele, a gente... Né? É. Escolher o fundo aqui. Ai, gente, olha que foto linda é essa. Todo mundo segurando a barriga. E Melzinha também. Ah, ainda tem mais aqui, amor. Tem, ui. De rosa. Eu tava com a cara vermelha, queimada de sol. Né? Ficou lá na praia. Ou na praia não, na piscina. Olha com essas bolas também, ficou legal. Ah, é. E aqui, finalizando. Ficou lindo, né? Ficou show, gente. Ah, e aqui foi a última, gente. Eu tinha que colocar, porque essa foi a última foto que eu tirei antes de ir na maternidade. Que tamanho barrigão. Dessa barriga. Né? Ai, amei. Show, gente. Amei. Então, fica a dica aí pra quem tá pensando em imprimir fotos suas aí e fazer aqueles álbuns comuns. Tem mais verdade. Uma ideia aí, faça um álbum de foto livre. E agora, temos esse aqui dois. É o do casamento, ó, do casamento, é do casamento, da licitação. E o próximo é o do Lorenzo. Se Deus quiser, é do Lorenzo com aí, certeza. Né? Dos meus aniversários, quero registrar tudo assim também. Por mais que ele tenha o álbum dele, eu quero fazer assim também, ó. Nossa, amor, assim, também vamos fazer um do aniversário de um ano. Se Deus quiser. Mano, vai ficar top também. Então é isso, gente, agora eu vou parar pra dar banho e depois vou continuar meus afazeres. Gente, tava olhando aqui, mostrando a Dani. Olha só como que tá lá o site da Fotolivro, olha. Fotolivro inclui 26 páginas, adicione quantas fotos quiser. Você pode aumentar as páginas também lá na edição, né? Na hora que você for fazer, ó. O site tá aqui, ó, Fotolivro. Link vai ser o primeiro link aí da descrição. Olha só, gente, 50% em off, mo. 50%. Tem fotolivro de 99 por 49, tem de 119 por 58. Olha só, economize R$60, R$70, economize 101, economize 183. Então, clica nesse link que você vai conseguir seu fotolivro com um super desconto. 50%, gente. Esse aqui é o mais vendido, que é o que a gente pega, ó, capa dura, 21 por 28. Gente, não perca, não perca. Gente, olha aí esse tempinho de hoje. Bem nublado. Tá começando a esfriar, tipo, ainda não tá frio, mas tá bem mais fresquinho, viu? Que ontem, porque ontem tava muito quente, o sol tava mega quente. Gente, olha como que o Lorenzo dormiu. Coloquei ele pra exercitar o pescoço, aí dormiu. Vocês acreditam? E por aqui, está tudo aqui, eu vou limpar tudo agora. E já vou levando lá pra cozinha.
porque depois eu vou lá tentar organizar tudo só na parte de baixo, né? Do armário. O quê, amor? Vamos ver se vai conseguir. Tudo só lá embaixo. Não, se eu não conseguir, você vai lá. Dá o help. O G tá editando o vídeo. Então, bora, gente. I thought you'd always be mine. Oh yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Gente, eu tento ter foco, mas não dá. Eu acabei agora de limpar tudo. Tá tudo ali na cozinha. E daí, olha. Correio passou por aqui. Gente, esse aqui eu comprei pro Lorenzo. Eu já quero ver ele testando. Comprei acho que na Americanas, né, amor? Quero o lugar mais barato, gente. No Mercado Livre estava caro. Vou mostrar pra vocês como que é. Eu acho que ele vai gostar. Ai, gente, uma mega caixa. Olha isso aqui, gente. Aí eles mandam esse trem aqui. Olha que legal. Correr aqui no chão. Olha que legal, gente. É um chocalho e mordedor. Eu achei muito legal, porque ele é mais macio. O que o Lorenzo tem, ele fica batendo toda hora na cabeça. Ai, mãe, é fofinho mesmo. Essas partes aqui, olha. Tipo, se bater na cabeça, será? É, que às vezes ele pega assim, gente, aí bate assim na cabeça, sabe? Mas acho que esse aqui é menos negociado, né? E olha o barulhinho, é um barulhinho mais suave também. Olha que legal, aí dá pra ele segurar aqui, né? E já vou desinfectar, passar um alquinho pra dar ele quando ele acordar. E é bem alegre, né, amor? A carinha. É da galinha pintadinha. Né? Já vou dar um banho de álcool aqui e deixar aqui. E aí, quando ele acordar, amei, gente. É macio? É um pouquinho, tipo, dá pra morder. Ah, borracha. Dá pra morder. Já vai o dia querer desmontar o negócio. Ele tá querendo desmontar o negócio. Não, amor, não precisa desmontar, não. Então, gente, agora eu vou lá guardar todas as compras que eu levei tudo pra lá. E vou levando vocês comigo. Bom, gente, então coloquei tudo aqui, ó. Tem algumas coisinhas no chão. Vou fechar aqui a janela, que tá um barulho. E também tá chovendo. Começou a dar uma chuvinha. Vou guardar aqui. Então eu vou ver se eu já começo a fazer o almoço. Então, bora, gente. Bom, gente, agora é o desafio, né? Pra tentar fazer tudo caber nessa parte aqui de baixo, porque aqui eu quero deixar mais assim, mais livre, mais mantimentos, tá vendo? Em pote assim, acho que fica mais organizado, né? Então, bora começar por aqui. Up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. Gente, agora falta tentar enfiar tudo aqui nesse espaço, né? E tinha vinagre. Que raiva, gente. Eu achei que não tinha vinagre.
E o vinagre a gente não usa muito assim, né? Gente, eu já organizei aqui, ó, e não coube tudo aqui nessa parte. Tá assim, meio cheio, por causa dos pacotes salgadinhos, tá vendo? Mas daqui a pouco ele sai, daí fica tudo organizado, porque essa vez foi a vez que ficou mais organizadinho, gente, sério, por causa realmente dos pacotes de salgadinho, tá vendo? E aí, esse lado aqui, olha, ficaram as coisas assim, né, maiores, e aí eu tive que colocar algumas coisas aqui em cima, tá vendo? Mas foi só desse lado, aqui tá tudo vazio, ó. Foi só desse lado aqui, então ficou bem melhor, eu achei. Gostei bastante. E aí, gente, agora eu preciso lavar essas coisinhas aqui, ó. Aqui eu coloquei uma... Ai, mandioca, gente, eu tô bem assim, com a minha cabeça. Vou colocar aqui pra cozinhar essa mandioca. E vou lavar aqui essas verduras aqui, né? Vou colocar um salzinho na mandioca pra gente fazer fritinha mesmo. E de carne eu tirei filezinho de frango. Vou fazer também na panela hoje, que eu não vou fazer na air fry. Vamos ver aqui. E vou colocar um pouquinho de sal na mandioca, que é pra ela já cozinhar com sal, sabe? E aí na hora de fritar, não precisa pôr muito sal não. Ela já cozinha assim com salzinho. Aí fica tudo ok. Bom, gente, vou lavar aqui, vou deixar aqui mesmo, na pia, porque é mais prático, sabe? Antes eu levava lá pro outro armário, só que eu ia molhando o chão todo. Então, vou lavar aqui rapidinho, e vou colocar as roupas do Lorenzo, né, pra lavar, que era pra mim já ter colocado já. Mas, adoro alguma coisa, gente, eu paro pra fazer uma coisa, aí eu volto, continuo, paro pra fazer outra. From where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line won't forget. So is it true? No one's taking you yet. I remember people staring as we stepped up. Gente, Lorena está com conversa ali na sala. Agora eu vou temperar aqui essa carne. Vou deixar ela temperadinha e vou lá buscar a roupa dele, né? Aí, começou. Bom, gente, então, parei ali, vou colocar as roupinhas dele pra lavar, porque ele já tá ficando estressadinho de ficar lá, né? Vou... Ah, tem que limpar aqui sempre essa daqui. Vou colocar as que eu comprei, que eu mostrei, né, no vídeo, e as que já tava sujinha dele mesmo, né? É muita roupa, gente, porque com as que eu comprei, né? Fica muita, mas com as outras é a quantidade normal mesmo que ele gasta, né? You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I
should fall, just go ahead, go and catch me, baby. Bom, gente, eu coloquei tudo ali. As que são mais claras, eu vou colocar elas no saquinho, sabe? Sei lá. Vou colocar aqui dentro. Gente, deu roupa demais. Vou colocar aqui agora esses. Ai, ficou duas meias aqui pra fora. Vou colocar aqui dentro as meias dele também, né? Vou colocar aqui o sabão. E, gente, eu vou colocar até muito dessa vez. Que é, tipo, não muito, muito, né? Vou colocar assim. E eu gosto de colocar aqui no dele, no rapidinho. Porque as roupas dele é só... pra tirar suor, né? Gente, Lorenzo dormiu. Eu vou aproveitar. Vou fazer aqui o almoço, né? Eu resolvi fazer um macarrão. Vou fazer a carne aqui nessa frigideira. E ali eu vou fritar a mandioca. Ela já cozinhou. Aí eu vou colocar esse óleo aqui. Gente, eu tô procurando outra panela pra fritar as coisas, sabe? Não tô gostando mais de fritar assim em frigideira. Aí eu vou procurar. Aí as verduras aqui, olha, ainda estão secando. E aqui eu gosto de picar elas, sabe? Pra fritar. Vou colocar aqui. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's all right. Aqui a água já ferveu, eu deixei ela tampada, que ferve bem, mas vou colocar nesse daqui, gente. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another. Gente, aqui, olha, já vou colocar a carne. Eu passei aqui nela uma maionese. Acho que vai ficar muito bom. Daí eu coloquei um azeite aqui. E agora eu vou colocar a carne. Gente, alguém acabou de acordar. Olha isso. Mas ele ainda tá calmo lá, né? Eu vou fazer agora o macarrão. Já acabou de fritar a mandioca. A carne também já tá quase boa. Então eu já vou fazer o macarrão, que é rapidinho. A roupa dele também já ficou pronta. Mas primeiro eu vou comer. Aí depois eu estendo, né? E vou fazer tempero caseiro hoje também, gente. Imagina a correria que eu não tô aqui. Nosso macarrão vai ter que ser sem alho. Vou colocar aqui colorau. Eu ainda vou preparar, né? Gente, vou colocar aqui meu tomate. Bom, gente, acabei, né? E Lorenzo já tá aqui, vocês acreditam? Olha a carne como ficou bonita. Ele se o macarrão. Dessa comida. Foi, oi. E a mandioquinha. Já tá sentindo o cheiro de comida de mãe, né? Aí eu arrumei a cozinha. Como é que já tá de novo, gente? Sentiu o cheiro de comida de mãe.
você tá ouvindo? Mas é isso, então agora a gente vai almoçar rapidinho pra eu voltar pra arrumar a cozinha, pra fazer o tempero ainda hoje, meu Deus. Tem que fazer hoje porque a lavanderia já tá fedendo, gente, alho, então tem que usar logo. Gente, vou começar a estender as roupas. Gente. Que já ficaram prontas. Esses aqui já até dava pra usar nele hoje. Gente, olha quanta roupinha. Não. Meu Deus, né, amor? Foi você sozinho, filho, que sujou tudo isso? Tô zoando. Não, veio de loja. Né? A maioria é de lojinha também, né? Não. Mas olha, encheu quase os varais todos. Sobrou só esse daqui, ó. Ai, ai, muita roupinha. E como ele não precisa de todas, dá pra secar. Eu recebo todo dia pergunta por que que a gente não seca e tal. Gente, eu seco só em último caso, igual antes, quando a gente comprou, secava direto. Porque o Lourenço não tinha muitas trocas, então... Achei que tinha acabado. Então agora ele tem, então eu não uso muito por causa disso, tá bom? Mas se precisar, a gente seca também. Só que agora o tempo começou a virar, né? Hoje tava calor, então exatamente. Provavelmente daqui pra frente a gente vai começar a secar. Ele tá achando ruim de cadê, gente. Já, mamãe já tá indo. Mamãe tá indo. Bom, gente, já é noite por aqui. Já são quase 8 horas. Já passou da hora da banho no Lourenço, né? Mas olha o que a gente ainda tem que fazer. É. Nossa, gente. Falei com o Diego, viu? Misericórdia. Hoje eu tô daquele jeito. Estamos numa pegada, já tem 2 semanas. Ah, nossa, tá muito cansativo. Que a gente sempre tira um dia na semana pra descansar, mas... 2 semanas. Tá bem, bem cansativo, né? É. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection. E gente, eu vou gravar lá pro meu Instagram, porque as dietas eu recebo pergunta, né? Então agora eu vou gravar pra vocês os bastidores. Então, gente, eu... Gente, é assim, é mil vezes pra fazer. Aqui temos 500 gramas de alho. Aqui temos 1 mol de manjericão. Aqui 1 mol de cebolinha. Eu uso 2 cebolas. E às vezes eu uso 1 pimentão só, às vezes 2, é mais a gosto, né? I'm getting back up on my feet. Bom, gente, eu não vou mostrar pra vocês com muito detalhe, né? Porque a gente já fez várias vezes aqui no canal. Mas, então, aqui é 500 gramas de alho, 2 pimentão, um vermelho, 1 verde, cebola, 2 cebolas, esse aqui é alho, salsinha, manjericão e cebolinha. Todos esses aqui é 1 mol, tá bom? Aqui a gente fala mol. Oi, meu amor. E também sal, né? Então... bora. Agora, gente, é só misturar tudo aqui, né? Daí tá dando pra ver legal? Tá, mas você quer que grave? Aham. Uhum. Bom, gente, aqui já tá todos os ingredientes processados. Agora é só misturar. Jogar tudo aqui, misturar tudo. Olha como que já fica bem bonito. Aqui é o alho, ó. Tá vendo? Processado fica assim, os pedacinhos. Se você bater no liquidificador, ele vai virar uma massinha. Mas também, igual eu falei, tá tudo bem, né? Gente, não dá, né? Olha como fica bem bonito. Nossa, esse tempero fica lindo mesmo. Daí agora eu vou vir com as 3 colherinhas de sal, né? Que ajuda também a conservar.
colocar os temperos, gente, é bem simples. Agora eu vou colocar aqui, ó, né, nesse pote de vidro. E aí coloco também um pouco de óleo até cobrir, né, o tempero, que também ajuda a conservar, tá bom? E é isso, e aí dura assim um tempinho. Isso aqui ajuda muito a gente, né? É bem mais prático no dia a dia pra dona de casa. Gente, tô achando que não vai caber. Vou ter que usar os outros potes ali, né? Primeira vez que a gente faz muito? É, porque o alho dessa vez a quantidade é um pouco mais do que a gente faz normalmente. Agora eu vou colocar aqui óleo. Dessa vez deu dois potinhos, olha, porque tinha um pouquinho a mais de alho, né? Mas normalmente só dá um. E esse pote acho que é 500 gramas, é de um litro, né? Esse eu acho que é um litro. Pote de um litro. Eu sou bem ruim nessas coisas, gente. Aí eu coloco mais ou menos até cobrir, sabe? Aí vou pôr aqui nesse também. Prontinho, olha, tempero caseiro pronto. Acabou hoje, gente. Vocês viram que o macarrão já não tinha alho, né? Mas agora a gente vai ter dois. A gente tem cozinhado bastante, então nem durou um mês direito, eu acho, hein, amor? É? Acho que nem durou um mês. Acho que não. Acho que dessa vez foi mais rápido. É, foi mais rápido. A gente cozinhou mais. Ficou lindo, gente, olha. Maravilhoso. E é uma delícia. Gente, agora é hora do banho, né, filho? Você gosta de você tomar banho? É? É? Agir meu gostoso. E aí, gente, agora eu vou usar essa fralda aqui nele, ó, que é a que eu tinha comprado, que tava na promoção. Ela é P, mas ela é um P grande, sabe? Então, vou começar a usar ela, porque só tem duas dessa daqui, ó, dessa Hugs shortinho. Só tem duas, daí eu vou usar ela de dia. Amanhã já acaba, né? E aí, ele tem mais um pacote dessa Pampers fechada P. E aí depois eu já vou, acho que eu já vou começar com a M. Vou testar uma M nele já. Porque eu acho que já vai servir, né? Essa aqui da Pampers, ela é grande, então também vai servir por agora. Eu vou colocar todas aqui. E aí, agora de noite, o jeito que vai dar banho nele. O tempo tá meio assim, eu não sei se eu coloco macacão ou se eu coloco body calça mesmo. Porque, tipo, parece que tá frio, gente, lá fora. Lá fora, aqui dentro não tá. É. Daí eu fico confusa. Mas, enfim, separar uma roupinha pra ele. Gente, separei esse pijaminha aqui, ó, pra colocar nele. É uma blusinha, ela é M. Eu acho que vai ficar grande aqui na manga, vamos ver. É minha amiga que deu ele, a Brena, né? É uma blusinha e uma calça. É aquele pano bem gostosinho pra dormir, sabe? Bem molinho. Aí vou colocar nele, vamos ver como vai ficar. Melzinha super companheira. Fica eu e ela aqui, olhando. Né, minha princesa gostosa, mamãe? Assim que você é gostosa, mãe. É, você é a princesinha. É a princesinha de mamãe. É a princesinha. Ixi, mania. Ixi, mania, mamãe. Vamos brincar de modei? Vamos brincar de modei? É. Vamos brincar de modei flaquinho? É, brincar de modei flaquinho. Ela ama, gente, brincar assim, sabe? Só que dói, né? É um fraquinho que dói, entendeu? É um fraquinho que dói. Ai, ai! É um fraquinho que dói. É um fraquinho que dói. Pronto, gente. Olha como ficou bonitinho esse pijama. Olha como ficou lindo você. Olha como ele olha pra câmera. Eu acho surreal. Vixe, vamos, Mimi, gola? É, vamos embora, Mimi. Agora eu vou dar ele mamar. E aí, provavelmente, ele já vai dormir, né? Porque já são... Deixa eu ver aqui. 9h12, já passou da hora, já. Temos um neném dormindo por aqui, gente, olha. Que lindeza. Já dormiu. E aí, agora eu vou tomar um banho. Pra dar uma relaxada, né? Bom dia, meus amores, outro dia por aqui, né? Gente, acabou que ontem nem encerramos o vídeo, porque a gente fez o tempero e aí a gente veio dar uma descansada, né? Aqui mesmo no sofá, depois a gente foi dormir. Gente, olha isso, tá ficando muito marcado. Tem que arrumar outro jeito de dormir. mas é isso, espero que vocês tenham gostado. E, gente, ontem na hora que eu fui pegar o Lorenzo pra pôr ele pra dormir...
Ainda bem que eu faço esse processo, né? Porque, gente, ele tava todo mijado, vocês acreditam? Todo, gente. A blusa, a calça, tudo. Imagina se eu não pego ele. Ele ia dormir a noite toda assim, né, amor? No frio, porque tava frio, ele não acordou, gente. Vocês acreditam? A fralda, ela vazou. É porque essa fralda, ela é bem larga. A gente tem que pôr direito, sabe? Apertar, né? E aí vazou tudo, gente. Eu peguei ele, ainda troquei ele antes dele dormir. Ele nem acordou, pra vocês verem como que ele fica apagado, né? E aí, depois ele voltou a dormir de novo. E acordou só 5 horas já. 6 horas, na verdade. 5h40, 5h50 já. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante. E eu vou deixar aqui embaixo o link, tá bom, gente? Da Fotos Brasil, né? Pra vocês irem lá conhecer a loja e já garantirem o álbum ou as fotinhas de vocês, tá bom? E a palavra-chave vai ser chegou, porque chegou o nosso álbum de gestante, né? Se você achou até o final, comente que chegou. E é isso, um big beijão. Até o próximo vídeo. Tchau!